gente, tudo bem? Eu sou a Márcia, né? Como todo mundo já sabe. A gente estamos aqui na comunidade São Francisco de Assis, onde está tendo um bingo em benefício às mães ainda, em comemoração ao Dia das Mães. E o que que acontece? Aí estão tendo prendas, né? Aí a gente está aqui. Como você está enxergando? Aqui, esse aqui é o cantador, Valmir. Como você está enxergando? Você está sem óculos? Não, tem que tirar o óculos e enxergar de perto. Ai, meu Deus, isso é um perigo, gente. Isso é um perigo danado. Esse é meu esposo, está aqui conosco. Dá tchau, amor. Dá tchau, amor. Ah, você não quer aparecer no meu YouTube, não? Ah, ele não quer aparecer no meu canal no YouTube, gente. Aqui, ó, o salão está cheio. Será que tá dando pra me ouvir? Ó, cheiérrimo. Que legal, gente. Ó, tem até um menino andando de patins. Ah, não, como que chama? Estranho skate. Gente, aqui tem caldo de mandioca. E caldo de feijão. Olha que lindo. R$3 o copo. Ó. R$3 o copo. Olá. Ah, esse pessoal aí. Aqui tudo vai aparecer no meu canal no YouTube. Aí, esse pessoal tá tudo aqui reunido. Olá, bebê. Olá. Dá tchau, gente. Animada aqui da comunidade São Francisco de Assis. Aí a gente estamos aqui. Ai, meu Deus, aquela é o Jubulana. Ó, pessoal. Aí, ó, vai começar, então agora a gente vai julgar, né? Não se esqueçam de se inscrever lá no meu canal, Márcia Silva, eu mesmo, pra vocês saberem em tempo real o que, é que a gente faz, certo? Então fica assim, gente. Depois a gente grava de novo. Tchau pra vocês.